Oi, bonitas, tudo certo? Então, hoje eu sentei aqui sem muita ideia do que eu ia fazer. Eu sabia que eu queria uma maquiagem de noite, com os olhos marcados e um pouquinho de glitter, mas eu não tinha pensado em nada em especial. Sentei aqui com bastante calma e fui fazendo e achei que ficou uma maquiagem bem legal. Eu usei um tom de roxo com um azul escuro, mas eu acho que vocês podem fazer as adaptações de vocês. Estilo de maquiagem que vocês precisam. E eu gostei, achei que meu olho ficou bem legal. Quem tá comigo hoje é a Chape Bella, a paleta que eu usei da Fenza, já tinha mostrado ela pra vocês, veio de lá. Vários outros produtos que eu usei também vêm de lá. A Chape Bella, agora que eu vi essa semana, eu ainda não tinha visto, tá vendendo MAC, achei o máximo, porque quem não tá nas capitais, não tem acesso de a loja da MAC pra comprar, agora tem uma opção também na internet, no site de A gente compra, vai vendo. conversando mais durante o vídeo. Vamos ver a maquiagem de pertinho então. Vou começar prendendo essa franja do mal aqui, porque ela tá meio contra mim hoje. Vamos lá. Eu tô sem nenhum tipo de produto de fixação na pálpebra, porque eu acho que não vai precisar, tá? Aí, gente, um monte de gente comprou essa paleta depois que eu usei, né? Eu não fiz mais nenhum tutorial com ela, o paletão da Fenza, né? Então, vamos reproduzir. Um monte de gente comprou, né? Agora tem em casa, tem que usar. A paleta é linda, né? Tem várias cores usáveis. Ó, vou começar mostrando mais ou menos o que eu vou usar. Pra quem não conseguir acompanhar bem as cores aqui, corre lá no blog porque tem a foto das cores que eu usei, tá? Vou começar usando esse bege. A linha dos beges dessa paleta, assim, é muito Vou usar. legal. Esse azul aqui. É um azul bem escuro, quase chumbo, assim, um azul bem diferente, bem legal. E vou usar também esse iluminador aqui do cantinho, tá? Da paleta são esses os tons que eu vou usar, porque eu vou usar uma outra sombra também. Hoje eu sentei aqui na frente, sem muita criatividade, fui botando cor no olho. Eu sabia só que eu queria fazer uma maquiagem forte e de festa pro final de semana, mas eu não sabia exatamente o que fazer. Então vamos lá, vou começar usando bege. Então eu espelho mais pra cá. No cantinho de dentro do olho. Tem um pincel sujo ainda. No cantinho de dentro do olho a gente aplica a sombra assim, de um jeito bem concentrado. Talvez depois a gente vai ter que reforçar ela um pouquinho, tá? Depois eu vou pro azul, vou usar o pincel da Class Vogue, esse é o número 7. Gosto bastante dos pincéis da Class Vogue, eles são bem firmes, vão para aquele azul escuro. Eles são bem firmes, assim, é fácil de trabalhar, duram bastante, são pincéis muito bons. Class Vogue, tá? Ó, aqui na continuidade a gente usou aquele azul mais escuro que eu falei que era meio indefinido o tom. É um tom bonito, né? Tem um fundinho de roxo nele também, não sei explicar, é um tom muito bonito. O bom dessa paleta é que ela tem muitos tons usáveis, assim. Que eu gosto muito da paleta de 120 cores, mas vocês veem como eu uso ela pouco nos vídeos, porque eu acho que ela tem poucas cores usáveis. Muita variação de verde, muita variação de azul, né? Eu acho que a paleta tem que ser prática, né? Tem aqui sem mistério, né? O bege e depois o tom mais escuro na continuação. Aí, gente, eu vou usar uma sombra que eu gosto muito, inclusive ela tá na minha case profissional, essa sombra, porque eu gosto muito do tom e da pigmentação dela. Já usei ela uma vez, mas faz tempo. É o tom 25 da Vult, que é esse roxo aqui, ó. Ele tem esse glitter, mas é engraçado que na pele não fica, sabe? Então, eu diria que ela é uma sombra praticamente opaca. Quando você aplica na pele, o glitter não aparece muito. Eu vou usar com o pincel de esfumada Class Vogue também. O número 19. Assim, se vocês têm um kit de pincel legal, que tem o que vocês precisam, assim, vocês conseguem se virar, ou com os pincéis que vocês têm em casa mesmo, mas não tem pincel de esfumar ou pincel de côncavo, esse pincel aqui também é uma dica legal, tá? O 19 da Class Vogue. Tenho usado bastante ele e eu gosto de trabalhar com ele é bem fofo. A gente vai usar pra marcar o côncavo. Se vocês têm um pincel em casa que dá conta do recado, não tem por que gastar. A gente vai fazendo, se precisar, usa o dedinho para esfumar. É só uma sugestão, porque muita gente me pergunta, né? Então, essa é uma boa dica. Ó, eu nunca fiz o côncavo colorido, eu acho, pra vocês, né? Se não, se fiz, faz muito tempo. Sempre marco um marrom, né? No último, marquei em cinza, vocês gostaram, né? Só vou pegar aquela sombra iluminadora que eu mostrei, a branquinha com o dedo mesmo, pra aplicar um pouquinho aqui embaixo. Aí, gente, agora é o seguinte, ó, nós vamos combinar uma coisa. Sempre que eu trouxer algum produto que eu não tenho uma indicação, que eu não sei onde vocês possam comprar o produto,
É, eu vou trazer, eu vou citar alguma coisa similar, porque eu deixo de trazer muita coisa legal para os vídeos por não saber onde vocês podem comprar, tá? Então, sempre que eu trouxer algum produto que eu não sei indicar onde vocês possam comprar, onde vocês encontram, além das nas lojas, por exemplo, MAC, vocês encontram na loja da MAC, mas quem não tem por perto, eu sempre vou trazer um produto substituto, certo? A gente sempre vai falar sobre isso. Então, assim ninguém fica na mão, vocês conseguem adaptar com as coisinhas de vocês ou com as coisas que vocês vão encontrar mais facilmente, né? Eu tô falando isso porque eu vou usar um pigmento agora da MAC, tá? Esse é o Vanilla. E o pessoal viu no blog eu usando ele numa noiva e perguntou por que eu não trazer pros vídeos, porque eu prefiro sempre trazer produtos mais em conta, né? Aquela história que a gente já sabe. Se você não tem o Vanilla da MAC, a Flamê da Colos dá conta do recado legal, tá? Então, tá aí um substituto. Vou usar ele aqui no cantinho de dentro do olho, por cima desse bege, pra deixar ele mais intenso, mais vivo, tá? E a gente vai usar ele embaixo também, pra iluminar as orelhas, as olheiras, né? Vamos dar aquela iluminada nas olheiras, básica. E vamos fazer um cantinho aqui do lado de fora também. Tá? Depois talvez eu vou ter que dar uma reforçadinha nele. Agora eu vou pegar a sombra preta da paleta da Felza, que é bem legal, bem pigmentada. E com um pincel pequenininho, eu vou marcar aqui abaixo do côncavo. Essa é uma maquiagem mais elaborada, tá, gurias? Tipo, a última maquiagem foi super simples, né? Essa já é pra quem tem um pouquinho mais de afinidade já com o meio de maquiagem. Mas adaptem ao seu jeito de fazer, com as coisinhas que vocês têm e com o jeitinho que vocês conseguem, aí que eu sei que vocês vão criar um look bem legal também, né? O que vale é captar a ideia. Captou? Ó, fiz o cantinho e fiz aqui bem na dobrinha do olho. Tá? Depois a gente vai fazer os acabamentos. Aí, eu vou usar um glitter. Primeiro usar o fixador da Colos. Ou qualquer outro fixador que vocês tenham, já que a gente vai usar um brilhinho. Um pouquinho em cima da sombra escura e um pouquinho em cima da sombra clara. Porque ele é aquele glitter, gente, que de um lado é um tom, do outro lado é outro. Este aqui é do Ateliê Paris. Já usei muito esse glitter. Muito, muito, muito. E olha quanto ainda tem, ele rende muito. Esse aqui é o número 11, que pode ser substituído pelo 02 Neon da Dailus, tá? A diferença é que esse aqui ele pigmenta mais pro rosa e esse aqui um pouco mais pro lilás. Mas se vocês não acharem esse aqui, que eu não sei onde vende, eu comprei em feira ou em curso, não lembro, pode trocar pelo da Dailus, que também vai dar um efeito super bonito. Certo? Olha que glitter bonito, que brilho legal. Agora eu vou usar o da Oceane, que é em caneta, e vou traçar ele bem grosso. Pra quem tem pouquinho espaço, traça ele mais fininho, tá? Como eu tenho um espaço relativamente bom entre a sobrancelha e a pálpebra, e o olho, o cílio, eu posso traçar ele mais grosso pra fazer com que ele apareça. O legal dele ser em caneta é que vocês podem medir. É mais fácil de deixar os dois bem simétricos. Fazer a parte de baixo do olho com a sombra 25 ainda da Vult. Gente, a Vult tinha que lançar todas as cores dessa sombra, porque ela é muito pigmentada. A cor dela é muito bonita. Vamos fazer ele aqui embaixo. Eu vou mais ou menos só até onde tem cílio, tá, gente? Eu não vou até o cantinho lacrimal lá. Aqui eu vou só trazer a sujeirinha que ficou no pincel mesmo. E vou usar o toque de natureza, que fazia tempo que eu não usava, né? Lápis preto. Curvex. E máscara de cílios. Hoje eu vou usar uma nova. Nova que eu ainda não tinha usado em vídeo, tá? Volume Millions de Cílios, da L'Oréal. Várias, todas que a gente puder usar. Ó, daí, como a gente sempre fala aqui, quando a gente troca nossas ideias. Gente, assim, ó. Não gosto de maquiagem escura? Troca o preto pelo cinza. Não gosto do roxo? Troca pelo rosa ou pelo azul, né?
Vamos aproveitando as ideias. Eu fiquei pensando num tom que fazia tempo que eu não reproduzia. E é assim a top de pedidos no salão, maquiagens nesse tom, sabia? Faço muita maquiagem nesse tom. Voltei dos cílios, passei uma camadinha embaixo também. Já pensou? Tudo vai pro chão. Blush, gente, eu vou misturar dois. O 03 da Vult, que é esse tom queimadinho assim, fiz post sobre ele. Com um pouquinho desse coralzinho aqui, que ele tem um fundo bem bege. E suavizou assim, neutralizou um pouquinho o da Vult. Então a gente mistura. E o legal desse da paletinha é que ele já vai dando um efeito esfumado, porque ele tem um fundo bem clarinho, assim. Ele é quase um pó. Então, ao mesmo tempo que tu aplica, ele já vai esfumando, sabe? Bem legal. E nos lábios eu vou usar só um gloss. Eu escolhi da Vult também a cor 13, olha como ele é. Espero que ele não fique dessa cor, eu ainda não testei ele. Vou usar ele agora, vamos ver. Se não for, a gente tira, né? Tira de chiclete. Ah, sabia que não era, ó. Dá só um tonzinho. Olha que amor! Esse gloss. Olha, tô pronta. Vamos soltar a franja do mal, que ela só me atrapalha. Ai, tô com preso aqui no cabelo, mas não precisava, né? Tá pronta! E aí, bonitas, dá pra treinar ainda pra usar no final de semana? Dá, né? Tem bastante tempo, tem o dia todo ainda, sábado inteiro. Espero que vocês tenham gostado, que aproveitem as dicas, que façam suas adaptações. Sei que vai ficar bem legal a versão de vocês também. E depois me contem lá, que eu adoro saber como vocês estão se saindo. Certo? Dúvidas, lucianeferraz.com.br. Tô sempre por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!